É isso aí, galera. Estamos esperando só mais um pouquinho começando a nossa live aqui hoje. Hoje vai estar somente eu participando da live, hoje a gente não vai estar. É... Mas vai ser bem bacana. A ideia hoje da live vai ser falar um pouco sobre música como carreira. Então é um assunto que eu ainda não falei com aqui no canal e é algo muito legal e muito interessante. É... Você quer testar o. Ah, vou testar aqui o áudio, vamos ver como que tá. Então, só um tempinho para terminar de entrar a galera aqui. Vamos ver como que tá o áudio. Tudo certo? Então vamos lá, galera. Vamos começar aqui nossa live. Então, a ideia é... principal é estar falando sobre esse tema, sobre música como carreira. É... Não só como carreira, mas como profissão também. As possibilidades que todos vocês podem ter com a música também. Para quem quiser levar adiante e ter um futuro também é... com música, sendo uma profissão. Então, a gente está aqui com o nosso projeto. Que é o projeto MR12, agora que a gente está fazendo a nossa live meio-dia. Todos os dias vai ser meio-dia durante 20 dias. E essa já é a nossa quinta aula, então participem porque vai ser bem legal. Não paramos também com as nossas aulas lá no canal do YouTube, as nossas lives. Então, toda segunda e sexta-feira a gente continua com as nossas lives lá no YouTube à noite também. Inclusive, ontem tivemos uma live bem legal, muito incrível com bastante gente, a galera tudo interagindo. E para quem não assistiu, ela vai ficar disp é, disponível lá no canal do YouTube. Então depois vocês podem estar passando lá e assistindo essa live que foi bem legal, bem bacana mesmo. Então, a ideia aqui é falar um pouquinho sobre esse assunto. Então, a ideia aqui, galera, tem muita gente que estuda música e acha que música é apenas um hobby. Ou é algo que você pode apenas tocar para poder, sei lá, tocar na igreja ou tocar em casa para brincar e acha que isso é apenas é, uma das formas que você pode estar tá utilizando com a música. E na verdade não. Para vocês terem uma ideia, eu sou músico a minha vida toda, eu não tenho outra profissão, é, eu sou formado em música e trabalho exclusivamente de música. Então, só para vocês entenderem um pouquinho, já falei muito sobre isso para vocês, mas é, é sempre bom estar tá relembrando. Então, a minha história, eu comecei a estudar música desde muito novo, com 14 anos, e minha família já é uma família de músicos, então todo mundo já tocava. Minha mãe canta, rege o coral, regia o coral, ela toca também vários instrumentos. Meu pai canta, o meu irmão ele é tecladista, meus tios todos tocam também. Então, pelo fato de todo mundo ser músico, eu já cresci nessa família é, com essa influência. E isso me ajudou bastante na hora da minha evolução. Então, é, passando o tempo, galera, eu resolvi me tornar músico e viver de música. Então, isso já foi meio que automático, porque quando eu comecei a aprender a tocar um pouquinho. Já foi automaticamente, é... eu não sei nem como que aconteceu isso, mas algumas pessoas já pediram para me ensinar, para me começar a dar aula para elas. E pelo fato de eu já começar a dar aula para elas, eu já comecei a ter uma profissão. Então foi bem bacana, porque eu já comecei aprendendo e já dando aula para outras pessoas. As duas vantagens de se tornar professor. Logo cedo. É, uma delas é que eu sempre estava estudando muito para o meu aluno não me alcançar, já que eu não sabia muita coisa. Então eu estudava, fazia aula com meu professor particular, e tudo que eu ia aprendendo, eu já ia ensinando para esse meu aluno. Então eu recebi uma grana por conta disso e também eu já conseguia aprender mais, acelerava o meu processo de aprendizado. Então, isso foi bem legal porque me ajudou muito. Então o que é interessante, galera, para vocês pensar. Opa, tem uma uma solicitação aqui é, para poder participar da live. Já já, Anderson, eu vou estar tá abrindo aqui para perguntas, aí você já pode mandar essa sua, sua solicitação, beleza? Só vou terminar de falar aqui sobre o tema da nossa live aqui, que é sobre música como profissão, e já já eu já vou estar tá abrindo aqui para você oportunidade para você fazer a sua pergunta aqui. Então, voltando lá, ah, o que foi interessante? Eu aprendi tocar é, e já comecei a dar aula. As vantagens, como eu disse para vocês, é que eu já estava aprendendo mais e estava recebendo uma grana por isso. E foi passando o tempo, galera, eu fui evoluindo cada vez mais e fui estudando. Com esse próprio dinheiro que eu recebia, eu já ia investindo ele é, em aulas com outros professores. Isso foi muito bacana, me ajudou bastante isso foi se tornando a minha profissão é, automaticamente. Depois eu fiz minha faculdade de música, que é o resto que acho que a maioria de vocês já sabe. E hoje em dia eu vivo exclusivamente de música. Para vocês terem uma ideia, o apartamento que eu tenho, onde eu moro, foi conquistado com música. O carro que eu tenho foi conquistado com música. Então é muito legal isso, galera. Então eu estou incentivando vocês a também. Ter isso como não ter um pensamento apenas que música é apenas para tocar na igreja ou para você tocar na sua casa. Se você realmente gosta de música e se dedicar, você também pode ter isso como uma renda para você. Então, pode se tornar uma profissão para você que é músico ou pode ser uma segunda renda também, que é algo muito interessante. O meu primeiro professor, que era o primo da Jace, é da minha esposa. Ele trabalhava num hospital e ele também dava aula. Ele era um bom músico e ele também tinha essa outra renda extra que era tocar com é, da aula de música. Então foi bem legal. Eu cresci tendo essas influências e essas referências também. Então por isso me ajudou bastante. Tem outras formas também dentro da música de vocês ganharem dinheiro. Vou dar alguns exemplos para vocês entenderem. Eu trabalho com várias coisas dentro da música, então o canal do YouTube gera uma renda para mim. Pelo fato do AdSense, isso ajuda bastante. Você pode dar aula presencial para vocês terem uma ideia. Eu acabei de dar aula aqui, depois eu vou estar tirando uma foto e postando aqui no Instagram para vocês verem é, o tamanho da estrutura que eu preciso para poder trabalhar. É muito compacto, muito pouca coisa que eu utilizo para mim trabalhar aqui, e mesmo agora na crise. Muita gente está tendo que ficar em casa, não está podendo trabalhar. Principalmente quem trabalha por conta é algo bem complicado. Eu não parei de trabalhar porque os meus alunos que eu dava aula presencial na escola de música onde eu trabalho e meus alunos particulares também, eu continuo dando aula utilizando apenas um celular. Então eu uso esse celular para me poder dar aula e eu ensino esses meus alunos através Apenas dessa videochamada. Então eu continuo trabalhando, graças a Deus, normalmente, sem precisar sair da minha casa. Então isso me ajudou bastante também. Então por isso que é legal vocês sempre prestarem atenção nisso, porque também, se vocês estudarem bastante, isso pode se tornar é, uma profissão para vocês no futuro. Tem outras formas de renda também. Vou falar de mim, que eu trabalho e ganho dinheiro com isso. Uma outra coisa que me ajuda bastante é que eu estudei. A parte também de trilha sonora e já apareceu vários filmes para a gente criar trilha sonora. Para quem não sabe, são as músicas que toca durante um filme. E eu já criei também várias trilhas sonoras para filmes diferentes e para propagandas também comerciais. É, até para vocês terem uma ideia, a gente criou um trabalho que foi um trabalho muito legal e bem grande, que é uma propaganda da Unilever. Para quem não conhece, é uma empresa multinacional que é dono de várias outras empresas. E a gente também, por conta de ter uma produtora aqui na minha cidade muito grande, e eu conhecer o dono dela, ele convidou a gente, eu e um amigo meu, para estar tá fazendo a trilha sonora dessa propaganda. Então foi bem bacana e rendeu uma boa grana também, por um trabalho tecnicamente simples. Claro que se tornou simples pelo fato de eu já ter experiência com aquilo e já ter estudado bastante. Mas se você escolher um desses universos, todos eles vão render grana para vocês, vão render uma renda extra para vocês, ou talvez uma renda primária para vocês. Outra coisa também bem interessante que vocês podem fazer. Eu toco em bandas também, não gospel, não evangélicas. Eu toco em quatro bandas diferentes, mas todas elas também são remuneradas. Então a gente faz shows com uma das bandas que eu toco a gente faz muitos shows tem uma outra que a gente toca muito em casamento tem uma outra banda também que eu participo que é só voz e violão eu toco violão e tem meu parceiro que canta que a gente faz muito barzinho restaurante essas coisas claro que para quem acha que isso não é para ela tipo ah isso não é para mim tocar em bar tocar em lugares assim não tem problema você não precisa tocar também tem uma outra forma de ganhar dinheiro que seria tocar não fora da igreja, mas na igreja mesmo. Existem algumas igrejas que eles, é, eles gostam de ter músicos. Não é que todos os músicos vão receber, mas tem várias igrejas que eles pagam músicos para tocar na igreja. Por que, que eles fazem isso? Pelo fato até meu irmão já tocou na Igreja da Graça muitos anos lá no Espírito Santo. Então o que, que eles fazem? Normalmente eles pegam um músico que é muito bom e eles estão precisando de uma pessoa. Eles pegam essa pessoa, leva até uma, uma determinada igreja e ela vai tocar lá exclusivamente para a igreja. Então você tem um período que você tem que estar tá na igreja o tempo todo. E principalmente a Igreja da Graça tem bastante cultos. Normalmente tem três cultos por dia e tem cultos diariamente. Todos os dias tem culto. Então, o que, que eles fazem? Você tem que abrir o culto, começar a tocar e cantar, fazer a parte do louvor. Depois entra o pastor e ele faz a parte da oração e da mensagem, da pregação. E ele trabalhou por muitos anos na Igreja da Graça, tocando lá também. Então, para quem acha que é complicado tocar fora da igreja, tem essa possibilidade. Ou você também pode tocar em uma banda. Se essa banda se tornar conhecida, você vai ganhar. É, o dinheiro da oferta alguma coisa assim se o pastor for te honrar com algum dinheiro você também tem essa possibilidade claro que tudo isso que eu falei que são várias rendas que vocês têm para poder ganhar dinheiro sendo uma renda extra se você já tem um trabalho ou pode se tornar sua renda é, primária pode virar sua profissão música é, você precisa estudar bastante então não é simplesmente ah eu quero aprender é, eu quero ganhar dinheiro com música mas não toca tão bem, você sempre vai precisar se destacar, já que é um mercado muito competitivo, bem complicado, existe várias pessoas no mercado e isso dificulta bastante. Mas isso tudo ajuda muito na hora de vocês estarem é, tendo uma renda extra. Tem uma, umas outras coisas também que pode ser feito dentro da música, que seria você gravar um curso online e vender. Você pode dar aulas também da sua casa, particular para outras pessoas. Existem inúmeras rendas diferentes que vocês podem ter é, com música. Por que, que eu estou falando sobre esse tema? Porque eu quero muito incentivar vocês para poderem é, estudar cada vez mais. Para não apenas pensar que música é um hobby ou algo que vocês vão fazer apenas para aprender porque, porque tem muita gente que tem um esforço só que limitado pelo fato de não ter uma renda, eles falam ah, vou estudar como hobby e não leva tanto a sério agora quando vocês colocam como profissão. E sabe que existe a possibilidade de vocês se tornar um grande músico e também ter uma renda, eu acho que é bem legal que vocês estudem bastante para conseguir chegar nisso. Claro que se isso for o objetivo de vocês, se isso for algo que vocês valorizam, para mim isso sempre foi a minha profissão. Eu pago todas as minhas contas apenas com música. Para vocês terem uma ideia, eu trabalhei, eu acho que apenas seis meses da minha vida. É, fora de música que eu trabalhei com a minha mãe na época que eu estava fazendo faculdade. minha mãe ela tem uma loja de roupa aqui na cidade e na época eu estava fazendo eu estava fazendo a faculdade e tinha que pagar a faculdade. E eu trabalhei com ela durante seis meses. Depois eu precisei começar a fazer estágio. Aí eu parei de trabalhar com ela e comecei a fazer estágio. E paguei toda a minha faculdade, comprei meu apartamento, tudo que eu tenho. Hoje em dia sustenta a minha família apenas com música. Então, só para vocês terem uma ideia, que é sim muito possível vocês trabalhar com música e ganhar o dinheiro de vocês. Então, deixa eu só ver aqui algumas perguntas. Eu já vou voltar a continuar com a nossa live. Mas se vocês tiverem alguma. Dúvida, vocês podem estar mandando aqui as perguntas de vocês antes de eu começar a antes de eu começar a falar mais um pouco sobre isso. O Anderson me chamou aqui, ó. Anderson quer participar, Anderson, para participar aqui com a gente da nossa live. É, vamos lendo enquanto isso as outras perguntas. Aqui, que o Anderson chamou a gente. Vamos ver se vai dar certo dele participar aqui junto com a gente. Ezra falou: Olá, olá, Ezra, tudo bem, cara? Obrigado pela participação aqui da nossa live. Ah, acho que ele não está conseguindo entrar aqui junto com a gente. Ah, Bianca, olá, Bianca. Obrigado pela participação aqui com a gente. E vou estar tá respondendo aqui algumas perguntas que deixaram. É, o Alcino Raposo perguntou: e falou: professor, quais são os outros tons de escala? Outros tons de escala, não entendi muito bem a sua pergunta, não, Alcino, mas ah, os tons que existem são 12, para quem não sabe. Ou melhor, são 15 tons diferentes, mas é, são 12 que vocês vão ter é, sem repetir. Então, por exemplo, para vocês entenderem, tonalidades que existem vai ser dó. Sol, Ré, Lá, Mi, Si, Fá sustenido e Dó sustenido. Deram oito tons. Depois vai ter Fá, Si bemol, Mi bemol, Lá bemol, Ré bemol, Sol bemol e Dó bemol. Mais sete. Então, oito mais sete vai dar quinze tons diferentes. Mas alguns tons vão ser a mesma coisa. Tipo, Fá sustenido e Sol bemol é a mesma coisa. Mas são tons diferentes. Esses são todos os tons que vocês precisam saber para poder tocar de ouvido. Então, no total são 15, mas diferentes vão ser 12, porque alguns vão se repetir. Uh, e o Ezra falou: Olá, olá. Tudo bem com você, meu irmão? Tudo bem, cara. Tudo ótimo, graças a Deus. Obrigado pela participação aqui. Se tiver alguma dúvida, pode estar mandando aqui. Então, voltando ao nosso assunto sobre música é, como profissão. Você pode estar tá utilizando, galera, a música para várias coisas, vários momentos é, na sua vida. E uma delas é como profissão, como eu disse para vocês. Então, se você tiver alguma motivação, eu acredito que isso ajuda bastante. E uma motivação que vocês podem ter é ter música como profissão. Então, você não precisa necessariamente deixar o seu trabalho, por exemplo. Assim como eu falei que no começo eu dava aulas, é, eu fazia aula e dava aulas. Vocês também podem fazer isso. Principalmente agora que estamos em crise, sempre tem pessoas que querem aprender. Claro que precisa fazer um trabalho muito bem feito. Não adianta querer fazer de qualquer jeito que não vale a pena. Mas, por exemplo, é, depois dessa quarentena passando, se vocês estudarem bastante agora durante, durante a quarentena, quando voltar ao normal, se você já tiver num nível bem legal, bem interessante. O que você pode estar fazendo? Você pode estar ensinando os seus amigos e cobrando um valor simbólico, um valor bem baratinho, mas já é uma renda extra que você vai ter. Um projeto também que eu fiz, que eu trabalhei durante um tempo, que era bem legal, foi dar aulas em igrejas. Então, eu tinha várias igrejas, ainda tenho várias igrejas aqui na região, é, no bairro onde eu moro, e eles não tinham grupo de louvor. E o que, que o pessoal normalmente fazia? Ele sempre me convidava para me poder ensinar o pessoal da igreja que te interesse em aprender e aí dessa forma eu montava um grupo de louvor como eu toco alguns instrumentos claro que não vocês não precisam necessariamente saber tocar mais de um instrumento para poder estar tá ensinando mas como eu toco vários instrumentos então eu montava algumas bandas lá então eu chegava na igreja para vocês terem uma ideia eu chegava na igreja dava aula aí dividia a turma via quem queria aprender cada instrumento e aí eu dava aula de violão, de guitarra, de teclado para eles é, de baixo e montava a banda. Então, mais ou menos em três meses, no máximo seis meses, eles já estavam começando a tocar. E tem várias é, várias igrejas que é complicado pelo fato delas não ter músico nenhum. Então esse projeto funciona muito bem porque quem me contrata é o pastor. Aí ele me chama para ir até a igreja, a gente fecha um pacote, um valor, ou às vezes o pastor paga, ou às vezes ele, a gente faz um valor bem barato para todo mundo poder participar. Então aí os alunos pagam um valor bem baixinho, que é como é em turma, em grupo, então eles pagam apenas a hora da aula. Então vou dar um exemplo para vocês. Entender, vamos supor. A minha aula aqui em Ribeirão, particular, é R$ 250,00. Que normalmente os professores cobram, inclusive eu cobro esse valor para os meus alunos presenciais aqui da minha cidade. Aí, isso é uma hora de aula uma vez por semana. O que, que a gente fazia? Eu ia na igreja, eles juntavam, por exemplo, uns 10 alunos, só que os 10 alunos dividiam esses 250 reais para poder pagar a aula e eles tinham uma hora de aula, por exemplo. E aí, como eles eram bastante gente, eles dividiam esse valor e tinha aula em grupo, ao invés de ser aula individual. Isso deixa muito barato para eles poderem pagar, dá tipo uns 20 reais, para vocês terem uma ideia, é, 20, 22 reais para cada um, que é um valor muito barato, muito simbólico. Todo mundo tem a oportunidade de aprender dessa forma. Eu consigo ajudar todos eles e, de certa forma, também ter uma renda é, a mais. Então, isso tudo é interessante, porque todo mundo sai ganhando dessa forma. Então, se você sabe tocar um pouco melhor algum instrumento, Começa cobrando e você nunca deu aula, não é professor? Começa a montar um materialzinho, aprende como que se dá aula. Como vocês aprendem como dá aula? Assistindo vídeos de outras pessoas ensinando é, alguma coisa. Monta uma tabelinha certinha, tudo bonitinho, material que você vai passar para o seu aluno. E aí você pode conversar. Se o pessoal começar a ver que você está se destacando na hora de tocar, você pode falar para ele: Ó, oh, eu toco isso. Para você tá bom, você quer aprender, o meu nível é esse. Se a pessoa falar que sim, você cobra um valor bem baixinho só para começar a pegar experiência. A partir daí começou a dar aula para um aluno, vai chover de outros alunos para começar a querer fazer aula com você. Então só para vocês terem uma ideia, galera, quando eu comecei, o meu primeiro aluno, ele chama, a gente chama ele de Zeca, ele mora aqui pertinho de mim, inclusive ele é meu vizinho. A gente mora no, num prédio bem próximo, tipo, tem meu prédio, dois, duas casas para frente tem o prédio onde ele mora. E o legal disso, galera, que o Zeca, para vocês entenderem um pouquinho sobre a minha história, eu já tocava aqui na igreja, eu vinha direto na igreja, eu não morava aqui no bairro, eu ia embora, voltava várias vezes, e aí eu sempre estava com o violão, como era moleque, era muito novo, eu sempre vinha com o violão nas costas, andando de a pé. E aí o Zeca me viu, esse meu aluno, ele veio com o instrumento nas costas e ele perguntou se eu dava aula. Falou, cara, você dá aula? Ele imaginou que eu tocasse muito bem, pelo fato de eu vir muitas vezes na igreja para ensaiar, para tocar no culto. E aí eu falei que sim, mas eu não dava aula, nunca tinha dado aula na minha vida. Mas pelo fato de eu já fazer aula, eu pegava o que eu aprendia, ensinava para ele e corria para estudar durante a semana para mim poder aprender coisas novas. E dessa forma começou a aparecer vários outros alunos também. Então, a partir daí, apareceu um monte de alunos é, diferentes que começaram a se interessar em fazer aula. E foi algo automático, eu não precisei fazer propaganda, fazer nada. Começou a aparecer vários alunos. E o interessante é que eu fui pegando esses alunos e foi aumentando a minha renda. Tipo, com um aluno eu ganhava um pouquinho, com dois alunos um pouquinho mais. Foi crescendo cada vez mais isso. E foi me ajudando muito. E no final das contas, galera, para vocês terem uma ideia, eu já tinha tipo uns 10 alunos, isso no começo, eu estava aprendendo a dar aula. Então foi muito interessante e me ajudou bastante. Então foi umas experiências boas e que foi a iniciativa para mim começar a se tornar um professor de música. Então por isso que eu falo que é muito interessante, quem tem interesse em usar música como profissão também tem essa possibilidade. Pode ser a sua profissão. Você simplesmente viver de música, ou também você pode usar como uma renda extra. Se você tem uma outra profissão, você pode ensinar seus amigos aí do bairro, o pessoal da igreja, é, como se fosse uma segunda renda. Claro que se você não tem experiência, cobra um valor bem mais baixinho para você poder ter esses alunos. É, deixa eu ler aqui. Opa, o Benildo está aqui. Saudações, mestre. Saudações, cara. Obrigado novamente por estar participando aqui da nossa live. É, e agora, só falando sobre as partes ruins é, para vocês. E depois eu vou explicar o porquê que eu não dou mais aulas nas, na casa dos alunos. É, o que, que acontece, galera? A, quando eu comecei, eu ia até a casa da, do aluno e tinha um problema bem grande. Claro que por eu ser criança. Eu ser bem novo, adolescente, é, não era um problema isso para mim. Depois a gente vai ficando mais velho, vai ficando, acho que um pouco mais preguiçoso. Mas eu tinha que ir até a casa do aluno para me ensinar eles. Eu já cobrava um valor muito baixo e eu ia até o aluno para me poder é, dar aula para eles. E é muito complicado porque, a primeira coisa, eu não tinha carro, não tinha nem carta, tinha uns 15 anos na época, então eu ia de a pé... Era tudo perto do bairro aqui onde eu morava, mas eu andava pra caramba, principalmente no domingo que era os dias que eu dava aula. sabe? domingo eu andava o dia inteiro, eu saía da minha casa ia até a casa de um aluno debaixo do sol, aí dava aula para aquele aluno saía para outra casa debaixo do sol, não tinha carro, não tinha moto, não tinha nada, e era aquele sofrimento, mas foi uma experiência muito boa e é, que eu vou guardar no coração com muito carinho, porque isso me ajudou muito e aí o que, que foi que eu achava muito complicado e que foram as experiências ruins e que por isso eu parei de dar aula na casa dos alunos e é legal vocês também quem pretender começar a trabalhar com música prestar atenção nesses detalhes. Às vezes eu ia na casa dos alunos e aí tipo, sei lá, num domingo, a pessoa ia fazer alguma coisa, eu sentava no sofá dela, na sala, às vezes ela ia lá pro fundo para resolver alguma coisa e me deixava esperando. Mas qual, qual é o problema? Eu já passei por cada situação que vocês não fazem ideia. Uma delas que eu nunca vou esquecer. Eu estava eu na casa do meu aluno, eu sentei no sofá dele. Aí ele falou, ah, espera um pouquinho que eu vou fazer não sei o que lá dentro. E ele saiu. Galera, saiu um cachorrinho chato, pequenininho. Ele voltou e o cara não falou, tipo, sei lá se ele viu. O cachorrinho foi lá e me viu. Quando o cachorrinho me viu, ele começou a latir, latir, latir. Eu achei que ele ia me morder, para vocês terem uma ideia. E o cachorro estava super bravo porque estranhou de ver eu dentro da casa dele e o dono não estava lá tipo tinha saído e ido lá pro fundo resolver sei lá o que e eu fiquei lá com esse cachorro morrendo de medo dele me morder e várias outras situações muito estranhas que já aconteceram então por conta disso eu parei de ir até a casa do aluno então eu dou aula ou na escola de música onde eu trabalho que não é minha eu trabalho para essa escola ou os meus alunos particulares que eles vêm até a minha casa. Então eles vêm no meu apartamento para fazer aula e dessa forma eu ganho muito mais tempo na hora de estar tá, é, dando aula, porque eu consigo colocar um aluno seguido do outro. Quando você vai até o aluno, você não consegue marcar, por exemplo, um aluno dá umas duas e uma das duas às três. Porque o tempo que você perde para sair da casa do aluno, que é dar umas duas, até você chegar no próximo aluno, já não é mais duas horas, já vai ter perdido um horário. Então, por isso que vale a pena também você dar aula particular, ou na sua casa, ou numa escola de música. Mas, para quem não é formado em escola de música, é difícil entrar numa escola de música. Então, vocês vão ter só a opção de estar tá dando aula particular. Claro que, se surgir a oportunidade de vocês ir até o aluno, no começo é bem interessante, porque são experiências e isso também não tem problema. Claro que agora eu tenho, graças a Deus, a opção de não ir até a casa do aluno. Mas, para quem está começando, eu não vejo problema nenhum. Beleza? É, deixa eu ler mais um pouquinho de pergunta aqui antes da gente continuar aqui. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode estar deixando aí, galera. O Beneildo mandou aqui: mestre, posso usar a pentatônica em horizontal, vertical e diagonal? Obrigado, mestre. Ontem eu fiz essa pergunta, mas não deu para eu ver. Tive que sair. Cara, pode sim. A resposta, inclusive, que eu falei ontem é que você pode estar utilizando a escala de qualquer forma. É, você pode tocar a escala na horizontal, na vertical, você pode descer ela, pode ir para frente, tocando linearmente. Inclusive, eu usei alguns exemplos, tipo o Juninho Franco e o Cloreiro, eles usam muito descendo as escalas. O Malmichin, não sei se você conhece esse guitarrista, ele toca muito as escalas andando linearmente para frente. Então, sim, você pode tocar a escala na horizontal ou na vertical... O importante que você precisa fazer na hora que estiver estudando, que eu acho mais interessante do que pensar em shapes de escala, modelos, padrões de escala, é interessante você memorizar os graus que tem cada escala. Por exemplo, a escala pentatônica é o então, primeiro, segundo, terceiro, quinto e sexto grau. Maior, isso é a escala maior pentatônica maior. Ela não tem nem o quarto e nem o sétimo grau, pelo fato de não ter esses dois graus o que você pode estar tá fazendo? Você pode estar tá decorando isso, e aí você decora todas as notas do braço do violão. Se você decorar todo o braço do violão, as notas do violão e da guitarra, e entender, você consegue tocar de qualquer forma, na horizontal, na vertical, de cima para baixo, de baixo para frente, de qualquer jeito. Então, é muito interessante você gravar o nome das notas no braço. E também saber os graus de cada escala. Por exemplo, lá ah, vou tocar uma escala mixolídia, ela tem a sétima menor. Se você sabe disso, você consegue, conhecendo o braço da guitarra, tocar a escala em qualquer parte da guitarra, do braço, e de uma forma muito mais simples, vai tocar de uma forma, acho que, mais consistente. Então é muito importante que você não fique apenas é, em shapes de modelos de escala, você precisa memorizar todo o braço da guitarra e descobrir os graus de cada escala que vai facilitar bastante. Ah, você colocou aqui, eu conheço mestre a escala cromática, legal. A escala cromática é muito boa, mas ela tem um problema, na hora da aplicação fica muito mais difícil. Então eu, eu acho que é muito mais interessante você estudar da seguinte forma: estuda primeiro as escalas pentatônicas maiores, depois a escala pentatônica menor, depois a escala pentatônica pentabluz depois você vai para as escalas diatônicas, que vai ser a escala maior e menor. Depois você passa para as escalas dos modos gregos, que vai ser jônico, dórico, frígio, lídio, muxolídio, óleo e locro. E depois você vai pegar os modos da escala menor harmônica e da menor melódica. E depois tem as escalas simétricas, que é a dom, jin, jin, dom, que é a diminuto, dominante e dominante, diminuto. E a escala de tons inteiros é também, que é a escala que a gente chama de hexafônica. Isso são todas as escalas que você precisa para poder tocar. Até porque estudar só uma escala não faz sentido. É, se você estudar todas essas... Claro que não adianta você tentar pegar todas para estudar de uma vez. Vale muito mais a pena você estudar uma por vez. É, você estudar uma por vez e aí depois você vai aplicando elas. Você precisa aprender a aplicar. Porque só estudar a escala por estudar não faz sentido nenhum. Você tem que estudar a escala e aprender a improvisar, entender a função harmônica, aonde que cabe esse acorde, não é só tipo fazer ela. Um exemplo para você entender: se eu falar sobre a escala, por exemplo, dórica, aonde que ela cabe? Qual configuração de acordes que vai caber? Se você não souber, não adianta. Então você tem que lembrar que a, a escala dórica vai caber com um acorde que, tem a, que é menor, que tem nona, que tem sexta. É, então, você tem que pensar muito nisso para poder saber aplicar também, tá bom? Então, toda vez que você for fazer um estudo, não faça o um estudo robótico, de simplesmente pegar um modelinho lá na internet e tocar. Tenta entender o conceito todo. Inclusive, eu sugiro você assistir a live de ontem, é, o Beneildon. Ela ficou disponível lá no YouTube. A é. gente postou ela lá no canal do YouTube. Por que, que você precisa disso, de assistir? Porque ontem a gente falou sobre 10 passos, 10 erros que normalmente os iniciantes cometem. E eu falei sobre tudo isso também, sobre como estudar, que isso é muito importante. Se você não souber o que estudar e como estudar, com certeza você não vai evoluir. Então, depois assiste a live que está lá no YouTube, que a gente repostou lá, que é a live que a gente fez aqui ontem. Beleza? Então, se vocês tiverem mais perguntas, pode estar tá deixando aí que eu vou estar tá respondendo todos vocês. Lembrando, galera, que a gente tem todos os dias essa live aqui, que vai acontecer ao meio-dia, que é o MR12, é, que é o Melodias e Riffs, meio-dia. E também a gente continua com as lives lá do YouTube. Lá no YouTube é uma live um pouco mais prática. Então, tem uma galera participando, só que lá no YouTube é de segunda e sexta, não é todos os dias. É, e sempre é à noite. Agora, aqui no Instagram, a gente vai fazer a nossa live sempre, todos os dias, meio-dia. Então a gente está com a meta de fazer 20 lives. Então se você não está acompanhando é muito importante que vocês acompanhem porque vai ser apenas 20 dias e a gente já está na nossa quinta live. Todo dia a gente vai estar tá falando sobre algum assunto diferente. Aqui vai ser uma live mais de conversa mesmo para mim poder explicar que é importante vocês entender a parte teórica e a aplicação de cada uma dessas coisas e não simplesmente tocar. Só na prática. E as lives lá do YouTube é mais prática, para vocês também conseguirem é, entender as, a, os conteúdos de uma forma mais simples. Então, Beneildo falou: Obrigado, mestre, não sabia disso que o senhor falou. Legal, cara, que bom que isso te ajudou, porque isso facilita bastante na hora de você estar tá estudando. Então, pega essas dicas, essas ideias, e tenta pesquisar. Tem tudo isso na internet. Fácil não vai ser, com certeza, é bem difícil. Mas com calma, se você pegar uma escalinha por dia para poder estudar, galera, em um ano é 365 escalas. Então, em um ano dá para dominar tudo isso, se vocês tiverem calma e forem estudando aos pouquinhos. Beleza? A Wesdras falou aqui. Mestre, tem como você ensinar a música Fidelidade ou meu, ou meu Mestre? Fidelidade, eu não sei de quem é. Você sabe, gente, de quem é essa música? Fidelidade. Ou o meu mestre, é duas músicas. Eu não sei, cara, de quem que é essas músicas, extras? Até inclusive, eu vou te sugerir você fazer uma coisa, cara. É faz o pedido depois debaixo de algum vídeo, pode ser nos comentários aqui do Instagram de qualquer vídeo que tem, ou pode ser no canal do YouTube. Eu prefiro que seja no canal do YouTube, nos comentários de qualquer vídeo do YouTube. Por quê? lá a gente sempre faz uma seleção de tempo em tempo a gente grava várias músicas eu pego um dia para gravar várias músicas é, de uma vez então se você deixar nos comentários de algum vídeo lá do YouTube quando a gente pegar para poder para poder tirar as músicas a gente vai ver o seu pedido lá tá bom é... ah tá eu acho que já tem é do Lázaro, meu mestre é aquela. Minha vida é do mestre. Essa música não é? Essa música já tem no canal, cara. É do, lá no YouTube, eu não sei se tem no Instagram porque eu gravei já faz um tempão ela. Na época que tinha lançado. Então sabe o que, que você faz? Entra no YouTube depois, e escreve o seguinte: escreve meu mestre, é, melodias e riffs que você vai encontrar ela. Essas músicas que vocês têm dificuldade às vezes de encontrar, é legal vocês escrever o nome da música que você quer e melodias e riffs na frente lá no YouTube. Porque se tiver gravado, vocês vão encontrar. Tem muita música que eu já gravei há muitos anos atrás. E pelo fato de eu ter gravado há muito tempo, vocês não conseguem encontrar essas músicas. Então é legal você escrever no YouTube o nome da música que você quer e melodias e riffs na frente. Se a gente já gravou essa música, vai aparecer. Se não aparecer, é porque a gente não gravou. É... A outra se falou: Fidelidade é da Daniela Cristina. Não sei se eu já gravei essa música também, mas faz esse teste. Depois você escreve fidelidade, melodias e riffs lá no YouTube. Se aparecer, é porque a gente gravou. Se não aparecer, você abre qualquer vídeo lá e faz o pedido, o comentário lá, que daí quando a gente for gravar outros vídeos, a gente vai estar tá pegando o seu pedido. Beleza? Uh, o Beneildo falou, mestre, qualquer dia faz a música da Harpa 36. Legal, cara. Não sei se já tem também essa música. Eu não conheço todos. Eu não estou lembrando por, por número qual música que é. Mas tem muita, muita música legal, cara. Tem muita música é, da Harpa que a gente já gravou. Então, provavelmente, eu já gravei. Se eu não gravei, depois eu vou estar tá dando uma olhada. Faz a mesma coisa depois, Beneildon. Manda nos comentários de algum vídeo lá no YouTube depois, que aí quando a gente for estar tá pegando os pedidos das pessoas, a gente vai pegar esses pedidos de vocês e vai estar tá gravando com certeza. O que acontece é que tem muito vídeo antigo que vocês acabam não vendo pelo fato de ter postado outros é, mais novos, então eles não aparecem para vocês. Mas. A gente sempre faz uma seleção quando vai fazer os, é, gravar os vídeos. A gente sempre pega algumas músicas que estão em alta, as músicas que, tão, que o pessoal mais está pesquisando. E a outra coisa que a gente faz também bastante aqui é poder pegar os pedidos. Então, no YouTube é mais fácil, porque a gente tem uma opção lá que vê todos os comentários. Então, a gente sempre pega lá e faz uma lista de todos os pedidos que o pessoal fez. Claro que a gente não grava todos os pedidos que o pessoal faz. Porque tem música que ninguém conhece, tem alguns pedidos lá que são de músicas que é muito, muito desconhecida. Então, pelo fato de não ser muito conhecido, a gente não grava, porque quase ninguém vai ter interesse em assistir. E a gente tenta ajudar o maior número de pessoas possíveis. Então, entre gravar uma música conhecida e uma música não conhecida, a gente foca no que vai ajudar mais pessoas, que são as músicas mais conhecidas. Então, a gente sempre está gravando lá e respondendo pedidos das pessoas. Então, qualquer pessoa que tiver algum pedido de música, pode estar fazendo nos comentários lá do YouTube. E outra coisa também: se o seu pedido não for atendido é, depois de muito tempo, primeiro, tem uma lista muito grande. Então, tenha paciência, porque a gente vai pegando de pouco em pouco. E vai gravando. Em segundo lugar, se depois de muito tempo seu pedido não foi atendido, com certeza é porque essa sua música, esse seu pedido é de uma música não tão conhecida. Então, por conta disso, é, a gente não grava. Então, dependendo do que você pedir, é, a gente vai gravar ou não. A a Kézia falou aqui: gosto sempre das suas dicas. Ô, Késia, muito obrigado. Eu fico muito feliz que você esteja gostando. Inclusive, essas lives e todos os conteúdos que a gente posta. É exclusivamente para vocês. Se eu consigo ajudar pelo menos uma pessoa com um vídeo ou com alguma live, para mim, eu já tô já me sinto realizado. Isso é muito importante. Eu sei o quanto é escasso informações na internet, principalmente para músicos cristãos. Tem muito conteúdo na internet, mas na maior parte das vezes de forma não cronológica e focado para pessoas não evangélicas. Então, eu, como cristão, como evangélico, eu acredito que eu tenho essa missão de tentar transmitir isso para o máximo de pessoas possível, e tentar construir outros músicos para poder ajudar outras igrejas também que precisam. Então tem várias igrejas, que tem muito músico é, que não tem músico e então dessa forma eu acredito que eu consigo ajudar essas igrejas dessa forma. Então galera, hoje o nosso tema foi sobre música e profissão. Então para quem, como profissão. Então para quem entrou agora, estou vendo tem bastante gente agora na live. Para vocês que perderam essa live, é muito interessante que vocês depois reassistam ela. Ela vai ficar por 24 horas aqui no Instagram. Depois, para quem perdeu, é legal vocês assistirem, porque eu estava falando é, sobre como você ganhar dinheiro com música. Muita gente acha que música é apenas hobby, mas não, música também pode se tornar uma profissão, assim como é a minha profissão. Eu sempre trabalhei com isso. Então eu dei vários toques, várias dicas de como vocês também podem estar ganhando dinheiro com música. Então, se esse assunto te interessa, depois vocês podem estar reassistindo essa live e ouvindo tudo que eu falei sobre esse tema. Ah, Kézia falou, estou fazendo aula de teclado, ainda sou principiante. Kézia, legal. É muito normal ser iniciante, todo mundo tem que ter o seu início, mas o passo principal você já deu, que é começar. Agora o que você precisa é ter paciência, muita paciência, calma e estudar, ter foco. Se você pegar todos os dias para estudar, pelo menos um pouquinho, meia hora, uma hora por dia, daqui um ano você vai estar arrasando com certeza. Então, parabéns pela iniciativa. A Juarez falou: aprendi muito com as suas dicas. Ô, Juarez, que bom, cara. Fico muito grato em saber disso. Fico muito feliz mesmo. Que o canal esteja dando resultados e que esteja ajudando bastante vocês. Então, muito obrigado pelo comentário. O Douglas falou: comecei a tocar os hinos da harpa no teclado na minha igreja, através dos seus vídeos. Que legal, fico muito feliz, Douglas. Que bacana. Parabéns para você e continue assim. Quem sabe num futuro você é, não esteja ensinando outras pessoas também, ajudando outras pessoas, porque é como uma corrente. Eu tento em, é, ajudar o máximo de pessoas possíveis e essas pessoas no futuro também vão estar tá ensinando outras pessoas. Dessa forma, o reino cresce cada vez mais e a gente vai ter mais músicos preparados para tocar na casa de Deus. Beniúdo falou: Professor, tem um, tem um amigo que tem 300 louvores. O que ele faz, professor? Ele vende. Tem 300 louvores. Ah, legal, boa pergunta. Agora eu entendi a sua pergunta. É, o que ele está falando aqui é que o cara tem 300 hinos, eu imagino que ele seja o compositor, ele tem 300 louvores, e o que, que ele faz? Isso é até um assunto bem legal, galera, para vocês entenderem, até você que já compõe, que tem suas próprias músicas aí e não sabe o que fazer, é interessante vocês fazer o seguinte: tem algumas possibilidades. A primeira possibilidade que é interessante fazer. Se for comercializar essas músicas, é fazer o registro dela. Como que você faz o registro de uma música? Você precisa escrever a letra dela e colocar a partitura da melodia dela em cima. E aí dessa forma você vai manda para o UFRJ, que é aquela faculdade do Rio de Janeiro, e registra lá. Eles vão colocar um selo e vai te mandar. Ou então tem algumas outras formas que você pode fazer, é, que é você montar essa música. Beleza. Leva no cartório e pede para autenticar ela. Quando eles autenticar, vai sair com uma data. Você vai ter essa data para poder comprovar se alguém pegar a sua música. Ou em terceiro lugar, você pode ir nos correios e fazer uma, uma carta e mandar para você mesmo. Aí você manda essa música, a letra dessa música para você mesmo. E aí quando ela chegar na sua casa, você não abre ela. Ela vai vir com data e com o selo do dos correios. Você vai ter essa data como prova na hora se tiver algum problema é, com a música, alguém pegar essa sua música, você tem como prova que você tem essa música um registro mais antigo do que a pessoa. Agora quanto à música, o que fazer com a letra? Para quem tem letras de músicas, vocês podem estar fazendo várias coisas. Vocês podem estar vendendo elas. É mais difícil conseguir vender porque hoje em dia ninguém quer pagar nada por nada. Então se você tem alguém, algum amigo que é cantor, mas ele não, não tem música, você pode estar vendendo para ele e dessa forma você vai conseguir é uma renda. Agora tem outras coisas também que você pode estar fazendo. Você pode fazer uma permuta com a pessoa. Por exemplo, você empresta a música ou você deixa ele gravar, só que você vai ganhar uma porcentagem em cima disso. Então vamos supor que a pessoa gravou um CD. CD nem está muito em alta, mas eu vou dar um exemplo de CD. Vamos supor que a pessoa gravou um CD na igreja, ainda usa bastante, os irmãos ainda vendem, e aí você, ele tem 10 músicas. Você vai doar uma música por irmão, você fala: ó, tudo que você tiver de lucro, 10% de tudo que você tiver de lucro eu quero. Então você, a pessoa não paga a música, mas você vai ganhar uma porcentagem do trabalho dela, de tudo que ela vender, aí ela vai te pagar. Ou tem uma outra forma também que seria no YouTube. Vamos supor que você dá a música para algum cantor e esse cantor vai cantar a música e postar no YouTube. Aí ele gravou e postou no YouTube e a música estourou, tipo, teve muitas visualizações e começou a render monetização. A participação você pode ter em cima do que ele ganhar. Então você pode ou cobrar um valor fixo e você recebe de uma vez esse dinheiro, e aí, a música é da pessoa, e você não vai ganhar mais nada. Ou você pode dar essa música para a pessoa, se for um cantor que você acredita que vai conseguir vender bastante CD, ou vai ter bastante visualização na internet. Você deixa a pessoa gravar a sua música, só que depois você pede uma porcentagem é, de tudo que ela ganhar em cima da sua música. Então, essas são as duas formas que você tem para poder fazer isso. É bem difícil conseguir vender música hoje em dia, porque é, tem que ter contato. Então, se você não conhece muito cantor conhecido, cantor que precisa de letras, não adianta nada, vai, vai acabar ficando com a música engavetada. Ou então, uma coisa também interessante, é o dono da música gravar a própria música e criar a sua própria carreira como cantor. Então, se as músicas forem boas, é legal ele cantar essas músicas, gravar. Hoje em dia todo mundo tem celular bom, coloca o celularzinho ali na frente, pede para alguém criar a base, a harmonia, até pode ser você, Beneildo mesmo. Você pode criar uma base para a música dele e aí você vai tocar, ele vai cantar, vocês gravam e coloca na internet. Hoje em dia as mídias sociais são as melhores coisas de todas para vocês divulgar um trabalho de vocês. Então tentem fazer isso que vai ajudar bastante e vai ter uma forma também de divulgar essas músicas e elas não ficar simplesmente engavetadas ou no papel, tá bom? Então é isso aí, galera. É, espero que vocês tenham gostado da nossa live. Quem pegou a live do final pode estar reassistindo depois aqui no canal do YouTube, que vai ficar por do Instagram, aqui no Instagram vai ficar por 24 horas, ou no canal do YouTube que a gente vai estar disponibilizando depois essa live completa também. Lembrando que toda segunda e sexta-feira a gente tem nossa live à noite lá no canal do YouTube. E é isso aí. Então, para quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Quem ainda não curtiu aqui o nosso Instagram, é, não está seguindo, comece a seguir, que isso é muito importante para você ser notificado de todos os conteúdos que a gente postar. E é isso. Então, nos vemos amanhã novamente, ao meio-dia, aqui no Instagram. E aproveitem para estudar todos os conteúdos que vai sair em todas as nossas redes sociais durante o dia de hoje. Então, é isso. Uma boa tarde para vocês. Um abraço. Valeu. Tchau.